Bom, fala aí galera, beleza? Pra quem assistiu a live, viu que eu bati lenda de Spell Druid. E esse Mano, deck achei tá que ia sair muito na live popular hoje em easy, dia, o pessoal tá rápido. usando muito em campeonato. Inclusive, eu Dessa participei vez do tá se campeonato do vendo. Combat Club, pela Fiquei com primeira vez cinco até participei de com um D2, campeonatinho. então eu entrei com D2 aqui. E, claro, todo mundo usou esse deck. Desistiu da arena? Não, Com depois a gente volta suas pra arena, a gente bate uma diferentes lenda aí, não versões. sei, hoje, amanhã, hoje, talvez fora da Mas live. ele é um deck bem Aí volta pra interessante. arena. Esse Tamo mês junto, parece né, Sergião? que tava um pouco mais Mas que eu falei difícil jogando bater ranqueado lenda. que desistiu Acho que da muita gente arena. acabou afunilando no Não é porque eu D5, tô né? beijando umas Diamante 5 minas que até eu o viro lenda. viado. Mas esse foi o É, deck que eu cara. consegui bater lenda. Fizemos isso em live até. Mas Vamos vamos lá, sim. vamos começar a falar Vamos sim. sobre o deck. Esse deck, ele começou É o sem Sergião Berrambeiro. dragões. Aqui tem Claro, coragem. Spell Druid, né? Você só coloca feitiço. O único dragão que o pessoal colocava era em ser Aqui tem empoderada. coragem. Porque um dos feitiços que você usa é aquele que você compra três cards. Sergião. E se você comprar um Ai, lacaio, você cara, joga ele fora. vocês são engraçados. Então, claro, depende muito da RNG. E quanto menos lacaio você tiver, menos chance de você descartar e não desperdiçar, né? Saudades. Mas o pessoal coloca até Saudades da cinco arena. lacaios no deck. Tem gente que tá Olha só, colocando cara, você mais. Tem tá gente que jogando tá colocando ranqueado. Você seis, tem até certeza que você assistiu oito a gente, cara? dragões. É um Além de pouco jogar arena, tem o quê? arriscado. 50? Porém, Aí, não ó. é errado. Bom, Eu mas vou o que largar o torna ele tão ranqueado, bicho. especial? Eu vou Claro, largar a arena a do jogo. chave é ramp. Ramp. Ramp significa rampa. E rampa tem essa curva exponencial. Então quer dizer, você vai ganhar mana e você vai exponencialmente aumentar a sua curva. Faltando Então, muito valor. a Então, última claro, parte do vídeo, 2x arena, né? você vai ter que top decar uma exuberância. Mas, pô, já Vixe, não pagou consigo editar pra duas amanhã. exuberâncias em 30 cartas? Saudades Como é do que eu vou vídeo. Não tá fazer dando isso? BG, Então. Brasília? Você tem essa carta custo Nossa, 2 que cara, faz essa você carta é comprar igual, 3 bicho. spells. Você, tipo, tenta muito comprar essa Igual pra exuberância até o sempre. turno 4. Então, você tem que pensar um pouco nas suas Nossa, cara. probabilidades. Olha. Você não começa com 3 cartas? Nada Até o turno que 4, você não vai comprar mais compra 4. Então, são carta. 7. E, além Refinar. disso, no Mulligan, você também pode jogar 3 cartas fora. Então, mais 3. Meu Você tem Deus. 10 chances para comprar uma exuberância. Além disso, Por claro, que o Warrior do Warrior dá pra nessa versão que a gente está segurar? jogando, você tem o Sopro dos Sonhos, você tem Ira, coisas que podem gerar cartas, Corrida? e tudo isso faz Então tá diminuir um jogando pouco essa corrida mesmo. dependência do RNG, tornando esse deck Bora. muito, muito forte. E é muito rodado, né? Bom, eu posso acabar Rodado falando é muito sobre o tranquilo. deck, mas lógico que o mais interessante Vou seria puxar uns jogar ele 50. e você ter o feeling no deck. Então você não pode ter medo Sim. de errar, de perder, né? Então você pensa num cenário ideal para esse deck, né? Turno 1 você passa, No próximo turno 2, turno, se será que você eu tiver um vou meter Sopro dos Sonhos e um exploradora? dragão É, maravilhoso, chame você vai escroto, comprar uma chame carta e sanhado, vai né? rampar. Explorer. Se você não tem um dragão, Vou pode poder soltar o sopro, quem simplesmente sabe você não compra um jogar uma dragão e Skinker rampa do Verde mesmo e jeito. Não sei se vocês conhecem a interação. Se você tiver a Fortuna Fúngica, que é esse feitiço jogar que você fora um compra três Fire. cards, também é incrível, porque você pode acabar comprando exuberância. Se você estiver jogando contra decks agressivos como Demon Hunter e Hunter, você pode segurar spells como Ira, que você pode acabar trocando. Não tenha medo de gastar spell e trocar, porque o late game é seu, quer dizer. O jogo tardio é seu. Mas ok, Japa, eu entendi. Você vai fazer essa rampada no turno 7. Mas tá bom, Japa, entendi. No meu turno 7, eu sei que eu vou poder jogar minha comerciante de montaria, usar aqueles Vou botar feitiços fé que vão aqui, estar cara, custando porque zero. Eu vou colocar um pode faltar monte de uma fera na carta. minha board. Graças a mana E aí, verde. talvez, Dá no pra outro cobrir o jogo de turno, usar um Blitz sem buff, lançamento de rugir Golem do da selvagem e Irulid. dar letal, certo? Certo. Sem Mas e aí, Project cara? O Red. que que eu deixo no meu mulligan, né? O que que eu deixo quando começa o jogo na mão? Bom, assim como a gente falou, Nossa. Sopro dos Sonhos, Exuberância, Fortuna Alguns gastam mais Fúngica, baixo pra né? escapar do São os ban? principais. No caso de agressivo, você vai deixar as spells de ataque, que você A pode música trocar tá minion mais para você baixo não pra escapar ser do ban. estompado, né? Para você não ser pisado. Assim como em live, eu cheguei no Não, Final cara, tá Boss, mais baixo diamante pra eu 1, me 3 concentrar aqui. estrelas. Tá E muito de alto repente meu eu peguei fone, não sei porque tá cinco na calça, Demon normal. Hunters seguidos e eles compraram God. E eu comprei super mal, perdi 5. Caí pro diamante 2. Mas acontece. Você não pode tiltar, você não pode ficar bravo. Caramba. Você tem que respirar fundo Caramba. e seguir em frente. Vamos falar de custo.
Esse deck é relativamente barato, custa 3.880 pó. Mas muita gente me perguntou, Japa, não tenho a Ser Empoderada. E outro até me falou, Japa, não tenho Ser Empoderada e eu também não tenho Mosca Luz. Que são as cartas mais caras do deck, e são praticamente as principais, né? Compensa craftar? Cara, essa pergunta é muito pessoal, eu sempre falo isso na live sobre craftar deck. Porque, bom, a gente já tá no meio de junho, a próxima expansão lança daqui a 2 meses. Não é um deck que eu vejo um futuro tão promissor, porque você fica muito centrado em um arquétipo só, Spell Druid, né? Mosca Luz não serve pra outra coisa. A Ser Empoderada, claro que serve, vai servir pra vários outros tipos de deck, né? Ela é muito forte por si só. Mas as outras cartas, por exemplo, Fortuna Fúngica, né, que você compra 3 cartas e tem que ser spell, tem que ser feitiço, então não serve pra mais nada, só serve pra spell druid, né? Então, assim, eu não craftaria se eu fosse você, se você tá com pouco pó, né, joga com o que você tem, mas é um deck muito legal de se jogar, é muito forte, muito forte, muito forte. Lembrando também que tem gente que acaba colocando mais dragões, né? Como por exemplo Maligos, e como você roda spell custo 0 Fogo Lunar, você pode até matar dando 6 de dano na cara, 2 pode dar 12. Eu tô rodando apenas um Rugido Selvagem e uma Poder da Selva. Tem gente que roda 2 pra ter um burst mais violento pra dar letal, né? Mas é meio complicado. O que você tiraria aí pra colocar no lugar deles, né? Então acho que o deck desse jeito, uma Alma da Floresta também, eu acho ele mais balanceado, porque se você ficar dependendo de 2 fugidos pra dar letal, ou obrigatoriamente ter que comprar urgentemente um rugido, é um pouco complicado. Creio eu que essa é a forma mais balanceada que tem. E sobre como jogar com ele, parece um pouco com uma jogabilidade de arena. Tem gente que acaba segurando muito Mosca Luz e fica com medo de gastar. Claro, tem que usar de maneira consciente. Se você tem, por exemplo, do outro lado um guerreiro e você querer jogar no turno 5, você sabe que ele vai poder jogar uma Skipper, né? A Temerária e fazer uma limpeza simples, rápida, né? E você tem que esperar o turno 9 para jogar um Mosca Luz e uma Alma da Floresta para você proteger. Então, vocês, essas coisas tem que aprender jogando, a hora de usar, mas tem que prever turno. Então, por exemplo, se você joga no seu turno 4 uma exuberância e você vai pra mana 6, então quer dizer, no próximo turno você vai virar 7. 7, você vai poder jogar a sua comerciante de montaria, vai poder jogar as suas spells custo 0 pra você poder gerar uma boa quantidade de fera para depois você tentar matar com rugido se o cara não tiver resposta para aquilo, porque ele vai estar atrasado ainda, né, na curva. E ou você segura mais um turno, joga no 8 porque você tá com pouco spell na mão. No 9, se tiver Ser Empoderada, joga Ser Empoderada. Se você tiver, por exemplo, Transbordo, que você vai curar 5 e vai comprar 5 cards, e nisso você vai poder comprar os seus portais para você encher sua board. Então, assim, você continua mantendo pressão e você não pode ficar também segurando muito recurso. É tentar deixar o inimigo respirar o menos possível. Então, a exploradora também é muito boa para você continuar mantendo uma pressão. Ele é um taunt também para você se proteger. Então a sua pressão vai ser comerciante montaria com feras, depois você joga a cera, você vai puxar portais, se o cara conseguir limpar ainda esses portais, você vai jogar outra montaria, monta mais beast, né, continua comprando o resto dos portais. A sua exploradora vai poder comprar outra cera talvez, ou algum outro dragão forte. Então assim, você continua mantendo muita pressão na curva. Mas claro, esse deck você aposta muito alto, querendo comprar, forçar uma exuberância.
Ah, dependendo, você acaba até queimando cartas e spells que, dependendo da sua mão, vai ser inútil. Imagina, você compra dois fogos lunares, dois avivar, alma da floresta, rugido, e você não tem nada além disso, né? Então você fica muito dependente. Mosca luz, comerciante, montaria. E quando você também acaba não queimando os seus minions, né, cara, com a fortuna fúngica. Mas é um risco que se paga, né? É um preço alto que se paga pra vitória. Mas esse deck se sai muito bem contra praticamente todos. Se você comprar bem as remoções, você consegue lidar bem contra os agros. Você consegue lidar bem contra Priest. Quatro minions, três minions. Contra Water você joga bem fácil. E tá tendo muito guerreiro ultimamente na ladder. Não sei se o pessoal tá tentando dar counter em cima do Hunter, né? Que é Highlander Hunter. Então o pessoal já tá jogando de bomba muito. Mas... eu gostei muito desse deck. Esse deck é muito forte. É divertido jogar. Mas lembrando que, assim, não vai existir o deck perfeito, né? Nunca vai existir... ah, Japa, quero bater lenda. Qual o deck perfeito? O jogo acaba oscilando muito numa média de decks, né? Você vê que um deck começa a ficar muito popular, aí você começa a querer fazer um deck counter, outro ficar popular. Um bom exemplo disso foi quando lançou Caçador de Demônios. E lógico, é muito forte. Eu mesmo eu recusei a jogar ranqueada, que tava muito ridículo. Mas todo mundo tentou criar um deck que era counter aquela agressividade. E aí ficou muito popular o Galakrond de Warlock. Conseguia não só limpar, mas ser mais rápido que ele. E inclusive subiu bastante no win rate. E de repente o pessoal começou a ter os nerfs, claro, em cima do Caçador de Demônios, e começaram a fazer counters em cima do próprio Galakrond de Warlock. Então, assim, tem que sentir o feeling do meta atual. E outra coisa que pouca gente sabe é o site hsreplay.net. Aconselho todos que querem melhorar o desempenho, ei, dar uma olhada nesse site. Demorou pra vir, cara. Não só você tem todos os metadados do jogo, todos os jogos que acontecem no Hearthstone, ele entra pra estatística desse site, né? Então você fica vendo o real Tier 1, Tier 2, Tier 3. Mas você pode também acompanhar o seu deck preferido. Nesse caso, por exemplo, Spell Druid. Você pode ver o que o pessoal tá deixando mais no Mulligan. O que dá mais taxa de vitória que você deixa no Mulligan. Mas, claro, você tem que adaptar tudo isso ao que você acha melhor pra você, né? Porque se você ficar só indo pela estatística e o que todo mundo faz, você não joga igual todo mundo. Opa, vai dar overdraw, né? Mas é isso aí, galera. Eu queria agradecer todos vocês aí pela força sempre. Não sei se vocês gostaram desse vídeo, se tá mal editado, se tá mal informativo. Deixa a sugestão de como melhorar. Agradeço as sugestões de vocês, feedbacks. Vamos colocar outros decks que estão no tier. Eu vou fazer mais vídeos jogando ranqueada. Né? Da minha opinião, não sou profissional, não jogo campeonato, mas acho que se esse vídeo ajudar algumas pessoas que nunca bateram lenda e querem bater lenda, então espero que gostem. Ah, mas não tem nada. E vamos continuar então assistindo o finalzinho dessa partida. Foi um jogo bastante disputado, cara. Esse jogo foi bem emocionante. Se você assistiu do começo ao fim, se você conhece os dois arquétipos, né? O Bomb Water e eu sou o Spell Druid. É um jogo bem equilibrado, bem legal de assistir. Eu não querendo contar o final, mas eu ganhei no final. O cara deu uma misplay também. Aqui, ó, você espera pelo menos o turno 9 para poder jogar um Mosca Luz e uma Alma da Floresta, né? Porque você evita a remoção fácil desses minions. Tipo, eu podia... por mais que o guerreiro só vai conseguir spell, fazer uma remoção, claro, mas assim, a gente tá fazendo e gastar todo o recurso possível para isso. Então você tem que manter a pressão, forçar o máximo possível para isso acontecer.
Olha só como ele gasta tornado de aço. Arma. Cara, você tá bravo? Toda essa brincadeira gastou umas 4 cartas. Aí aqui a gente continua mantendo a pressão. Arrebenta a montaria. A gente ainda tem portais no deck, então a gente continua jogando Beast. Sem medo de gastar portal, não tem problema. Porque fazendo essa pressão, você faz o cara pensar, pô, meu, se esse cara tem 2 rugidos na mão, me mata. É, eu só tenho 1 rugido nesse deck, mas o cara não sabe, né? Então, só do cara ficar sob essa pressão e medo, já faz uma boa diferença no deck. Aqui ele teve uma bomba a menos pra não encher o board. Tem bomba aí, moço. E agora? Aí nesse caso eu vou acabar 10, não tendo letal, 15, claro, 15, o cara 17, tem muito, 18, muito 18, HP. 18, 18, 18, 30, mas a gente 30, mete 30, um ar, 30, a gente 30, mete um rugido 30, do mesmo 30, jeito. 31 de dano. Pra tirar um pouco ele da zona de conforto, 31 né? 31 de dano. E agora? Tem 31 de dano, mas vou ter que usar essa porra. Meio que fazer ele trocar. Tem que usar. Não mais eu. Né? Eu ponho a pressão pro lado dele. Por mais que eu tenha bombas e esteja quase morrendo. Mas eu não vou tudo na. Eu vou ter que meter uma ira. Dá uma aqui. Troca ali pra não apanhar tanto, né? As bombas não vale a pena trocar. Aqui primeiro. Ô, bicho burro. Aqui. Ai, bicho. Resto tudo na cara. E aí o resto tudo passe mesmo. Agora ele fica com medo, já joga a ferreira sem precisar de temerária, já fica meio... Porra, bateu 4, nossa, com medinho. Como você é bravo. Você é bravo, hein? Vai bater 4 aí também? Vai dar. Aí o cara fica tão pensativo, fica pensando, gasto aqui, gasto ali, não sei o que eu faço. Isso que ele tem 4 cartas na mão só. 4 cartas na mão. Aí o cara demora. 2, 3, 2 armas. E vai perder por causa de uma misplay. Mas é isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Espero o feedback de vocês, quais decks você quer ver que eu jogue. E até o próximo vídeo. Não esquece que tá rolando um sorteio. De passe da taverna. E a gente se vê na live. Beleza? Ah, espada e escudo. Muito obrigado pela força sempre. E tamo junto. Valeu. Rápido, rápido. Até mais, gente. Aí tem que eu bati lenda com esse deck. Não deu tempo. Que burro. Tiltou. Tô com vergonha.